O tema da nossa aula hoje é naturalismo. Como vocês já sabem, o naturalismo é uma extensão do realismo. Como assim? Tanto o realismo quanto o naturalismo tiveram a possibilidade, né, tiveram a definiram o processo de transição, de saída do romantismo, né? Então eles se opuseram. Tanto o realismo quanto o naturalismo se opuseram ao romantismo, né? Porém, o naturalismo, ele amplia um pouco mais o processo realista. De que maneira? Atrelado às discussões vinculadas às ciências biológicas. Então, o indivíduo, o ser humano, é analisado conforme o aspecto científico, biológico. Então, cada ser humano tem um comportamento de acordo com a sua natureza, de acordo com a natureza humana. Então, muitas respostas em relação ao comportamento humano está atrelado ao aspecto científico. E a ciência está, desta maneira, a serviço da sociedade através da literatura. Na foto aí, nós vemos um cortiço. Eu coloquei essa imagem justamente para nós pensarmos no aspecto realista e, sobretudo, atrelado a este processo de zoomorfização, já que o indivíduo ele exercia, ele executava, né, um processo na sociedade tal qual o animal. Então, dentro da perspectiva científica, eu consigo entender esse indivíduo não só sozinho, né? Não apenas ele sozinho, mas dentro de uma sociedade que, de certa maneira, o influencia. Nós já vamos falar disso mais um pouquinho ali na frente. O termo naturalismo aparece na literatura em 1850, através de Émile Zola, e seus amigos escritores o utilizaram na publicação de Thérèse de Médan, em 1880, influenciados por uma leitura de Introdução à Medicina Experimental, em que afirmava ser um método científico também adequado à produção literária. Então, o método científico, ele vai, a partir da literatura, mostrar para o indivíduo, mostrar para o ser humano quem é ele ali na sociedade. Como, que tipo de encontro ele tem com ele mesmo? E através de todas as narrativas dentro do naturalismo, esse indivíduo ele passa a compreender melhor a sua definição humana. O naturalismo no Brasil começa com a publicação de um mulato de Aloysio de Azevedo. E quais foram as características do naturalismo no Brasil, né? A segunda metade do século XIX. Então, o Aloysio de Azevedo, como ele vai mostrar para nós uma sociedade como se fosse suburbana, né? Mas uma sociedade que estava ali fadada a ser excluída, a ser deixada de lado, um indivíduo que não teve oportunidade social, né? E aí, esse comportamento desse indivíduo, que muitas vezes beira, como eu disse, né, o zoomorfismo, os personagens com características animalizadas, é esse personagem que ele vai trazer para nós. Primeiro, com o livro Mulato, depois, né, posteriormente, com os outros livros, O Cortiço e Casa de Pensão. O Mulato é um livro que vai abordar o indivíduo, mas Casa de Pensão e principalmente O Cortiço aborda esse indivíduo dentro de um aspecto coletivo. Características do naturalismo, mais especificamente do naturalismo no Brasil. Linguagem coloquial, não que a linguagem deixe de ser completamente culta e passe para o coloquialismo. Algumas expressões coloquiais já estão entranhadas na nossa língua portuguesa. A observação da realidade, porém, é um realismo mais detalhado. É como se eu pegasse uma lupa e observasse com maiores detalhes aquela situação, aquela cena, aquele personagem, aquele ambiente, aquele objeto. Retrato bem objetivo da sociedade,
E aí, os aspectos científicos que envolvem as tramas naturalistas: evolucionismo, cientificismo e os personagens que têm essa característica zoomórfica, problemas humanos e sociais. O escritor do naturalismo, o comportamento dele é de um cientista, mas é um cientista que está a favor da arte. E é um cientista que vai fazer com que a arte seja responsável pelo entendimento do comportamento humano. Então, as publicações, né, os romances, são chamados de romance de tese, ou seja, a obra literária é utilizada como um meio para comprovar as teses científicas correspondentes a este comportamento humano intrínseco nas narrativas. O determinismo científico também. O que que significa isso? Determinismo de Taine, né? O homem, o indivíduo, representado ali pelo personagem, ele tem o seu comportamento determinado, né? O seu comportamento social determinado pela raça, pelo contexto histórico e pelo meio em que ele vive. Ou seja, o indivíduo, ele não é um só. Ele tem ou outras questões que interferem nesse comportamento dele: a raça, que é a hereditariedade, o contexto histórico, né, o momento presente em que ele vive, ou as situações, das circunstâncias em que ele vive, e o ambiente, ou seja, o ambiente de criação, as pessoas que convivem com ele. O ser humano é visto, é enxergado como um animal por causa do evolucionismo de Darwin, né? E aí, por isso que os personagens são a todo instante comparados com animais. A isso nós chamamos de zoomorfização, como eu disse a vocês. Em Casa de Pensão, existe um personagem chamado Amâncio. Esse personagem, que é, de certa forma, o protagonista da história, né? Ele é um jovem rico do interior e ali em casa de pensão, todas as mazelas sociais serão apresentadas à luz dessa narrativa que tem Amâncio, né, deslumbrado com a cidade, já que ele é um jovem do interior, né, e todos os processos ali envolvendo o meio que ele está inserido. Aqui um trechinho para vocês. O mestre, um tal Antônio Pires, homem grosseiro, bruto, de cabelo de touro, batia nas crianças por gosto, por um hábito do ofício. Na aula só falava a berrar, como se dirigisse uma boiada. Tinha as mãos grossas, a voz áspera, a catadura selvagem, e quando metia para dentro um pouco mais de vinho, ficava pior. Todos os pequenos da aula tinham birra do Pires. Nele enxergavam o carrasco, o tirano, o inimigo e não o mestre. Os pais ignorantes, viciados pelos costumes bárbaros do Brasil, atrofiados pelo hábito de lidar com escravos, entendiam que aquele animal era o único professor capaz de endireitar os filhos. Então, percebam a densidade da trama, né? A densidade da narrativa, o descritivismo. Nós conseguimos imaginar esse personagem, dados os dados descritivistas, né? E aqui, olha, o que está em negrito, a comparação, do indivíduo, do ser humano ao animal, né? Com o animal, né? Uma comparação com o animal. E é isso algo constante dentro do universo naturalista. Um trechinho do Mulato, que é a obra que inicia o naturalismo no Brasil. Era um dia abafadiço e aborrecido. A pobre cidade de São Luís do Maranhão parecia entorpecida pelo calor. Quase que se não podia sair à rua. As pedras escaldavam, as vidraças e os lampiões faiscavam ao sol como enormes diamantes. As paredes tinham reverberações de prata polida. As folhas das árvores nem se mexiam. As carroças d'água passavam ruidosamente a todo instante pelos pré abalando os prédios. E os aguadeiros, em mangas de camisa e penas arregaçadas, invadiam sem cerimônia as casas para encher as banheiras e os potes. Em certos pontos, não se encontrava viva alma na rua.
Tudo estava concentrado, adormecido, só os pretos faziam as compras para o jantar ou andavam no ganho. Este é o cenário, né? São Luís do Maranhão, onde se passa a trama, onde se passa a narrativa O Mulato. Nesse livro, nessa obra, Luís de Azevedo não trabalha o coletivo, ele trabalha os personagens de uma maneira mais individualizada, né? E aqui ele vai falar sobre o preconceito racial, sobre a crítica social, sobre a escravidão, sobre a hipocrisia do clero. Então, há elementos fortíssimos envolvendo os indivíduos naquela época e o seu comportamento à luz, da ciência. O Cortiço? Vocês querem saber um pouquinho mais do Cortiço? Na próxima aula. Muito obrigada pela atenção.